Francesco. Ma che piacere vederla, figlia mia, come stai, eh? Bene. Bene. Non è bella vostra netta, signor Francesco? Sì, sì. Sì, è veramente bella. Oh. Ma che dobbiamo apparire come sei? Ma un poco pesata, no? Andiamo a dormire. E tuo figlio? Mio figlio da qua vuole. Ma che avò? A donna Dolores, a donna di questa pensione. O signor conosce? È la mamma di Hortensia che ti ha adottato il mio bambino. Ah, sì, sì, claro. Io sono contenta. Lo signor ti ha vinto via tua netta. Ma vieni qui per causa di voi também, figlia mia. E io sono contenta também per isso. Io tu sapendo che Marco Antonio ti ha vinto qui. Sì. Ele tem me devolvido, mia figlia. Foi a melhor coisa que me aconteceu em questa vita. Isso, e você tem encontrado tuo figlio também? Sì. Foram duas felicidades que eu tive em questa vita. E você tá feliz, filha mia? No. Desculpa, eu te pergunto isso, mas que eu ainda me preocupo com você, Giuliana. Apesar de tudo o desgosto que eu te fiz. Sim. Apesar disso, mas que eu também tive a minha culpa em tudo o que aconteceu. Não. O senhor não teve culpa de nada, seu Francesco. E, por favor, não fale mais isso. Giuliana, você ainda tem o meu nome e ainda é a mulher do meu filho. Eu sei disso. Minha mãe, da minha neta. Io tengo orgoglio da mia figlia e di un avò come signore. Io sei che ella nunca avete disimparato in questa vita. In quanto io fo vivo, è isso mesmo. E você também. Ma o che ti acontece della tua vita, figlia mia? Io Matteo. Noi non stiamo mai vivendo bene. No. Io sto pensando a largare di voi per vivere la mia vita. Você quer voltar pro tuo marito? Pro mio figlio? No. Io adoro Marco Antonio, ma io non amo ele, capisci? Sì. Io capisco. Io nem sei mais o che è l'amore. E nem quero mais saber. E o que você quer fazer da tua vida, filha minha? Lavorar. Sim. Trabalhar para poder me sustentar sozinha. E eu não posso ficar trancada em questa pensão ajudando a dona Dolores com um filho e uma filha para criar. Na minha neta, não se preocupe, que eu cuido dela. Aí eu tenho meu filho também. Io cuido tuo figlio também. Io agradezco, signor Francesco, ma do mio figlio io quero cuidar sozinho. E o Matteo? O Matteo foi a minha desilusão. Va bene, figlia mia, va bene. Io vorrei già un luogo. Per você trabalhar e ganhar a tua vida. É vero, seu Francesco? Sim, sim. É vero. Mas adesso devo andare, eh? Domani eu torno qui pra gente conversar. Sim? Sim.